Vai, vai, perfeito. Isso aqui é a verdadeira falha. Fala pessoal, hoje eu tô aqui com a Paty. Ela vai passar um treino aqui pra vocês, é uma atleta profissional de figure. E aí ela vai passar um pouco pra vocês do treino de... deltóides, gente, ombrinho. Tem algumas, uns detalhes aí que todos os meus treinos a gente começa com um de costas, dorsais. É o Júlio que passa essa tática, porque ele sabe das minhas deficiências, então a gente quer melhorar isso. E aí o seu treinador também? Auxiliando a Paty aí, dando algumas dicas básicas aí pro pessoal. E o Instagram? É Paty Reis. Paty Reis, Daniel Ferri. Então é isso aí, acompanha o treino aí, treino de profissional. Vou fazer umas 15 a 20 aí, tá, Paty? Deixa eu soltar bem. Gente, o treino é de ombrinhos, só que a gente, todos os meus treinos, tem um de dorsal, porque é onde a parte eu preciso evoluir. Depois de um desse treino aqui de um de dorsal, a gente pega firme no ombro. Tá gasto ali, também. Tem muito fechamento, agora vai começar. Boa. Da minha mão, pouca força, muito dorsal. Isso. Mais uma força. I'm just waiting for the fire, but you won't even try to survive you. You'd rather keep it all inside, and I can help you decide. Agora a gente vai priorizar a lateral, porque a lateral é onde eu mais preciso ganhar, porque a pose da figure, né, ela arma e tem que ter o ombro mais avantajado, mais trabalhado. Então a gente vai trabalhar muito, muito lateral agora. Atenção nas mãos sempre, peso longe do ombro, tá? Aumentar a lateral, aumentar o trabalho do deltóide. Pra 8 a 10 chega no cara com a parte, tá? Então aqui foram 3 sequências subindo e a gente vai voltar descendo o peso agora, aproximadamente uns 10 segmentos em cada, mas sempre buscando a parte. Perfeito. 7 e meio. Inspira. Três movimentos por mim. Três. Dois. Fecha por mim. Estende bem, encaixa bem. Boa. Três. Dois, pode ser parcial. Isso. Descansou. Na próxima, a segunda série, a gente vai acrescentar uma sequência a mais. Então, vai usar um par de dumbbell a mais, tá? Deixa mais intenso. Progressivamente, a gente vai aumentando o grau de dificuldade de intensidade também. O meu treino não é ligado muito ao peso, e sim à execução, à técnica. Porque musculatura a gente já tem. A
gente quer alcançar agora a simetria da categoria. Como era atleta do Júlio, o Júlio preza muito isso, então detalhes, boa execução, nunca perder qualidade de movimento com excesso da carga, então isso tem que estar bem alinhado. E acreditem, pode ser o mínimo de peso que for, mas se você fazer isso, o exercício com a técnica certa, você sai acabado. Sentado, mesmo que a primeira fique subir mais. Primeira sequência. Então são 10 movimentos aqui com essa primeira sequência, não vai chegar até a falha, vai subir a carga sem descanso, depois vai subir a carga mais uma vez, são 3 sequências subindo, 3 sequências descendo. Boa, vamos! Mais uma, foi, sobe o peso. Isso, aumenta. Respira fundo. Vai. Bora, bate, vamos. Acelera o músculo, vem, aqui ó. Vai, vai, 3, 1, os impulsos. Deu. Agora começa a ficar difícil, ela fez a última quarta sequência com 12, agora vem 9, 7 e 5. Vem, pode pegar, vai nas parciais, 3, vai, vamos, uma. Vamos curtinho, duas, isso, beleza, valeu. Vai, bora, pra frente, isso. Vem. Travou, baixo, troca. Vai, postura. Vamos, vamos pra um. Continua, curtindo, parcial, continua. 3, 2, chegou no limite. Então é isso, gente. A gente chega no nosso limite. Aqui até a falha. Mas sempre pensando na execução. Trabalhando sempre pensando no deltóide. Essa estratégia de mudar o peso, a carga, então a gente vai progressivamente subindo e descendo a carga, é justamente esse detalhe, para que não precise roubar tanto, tá? Então a gente vai auxiliando no peso. E sem descanso, você viu que entre uma série e outra não existe descanso. Foi, filha. Exercício, particularmente, eu gosto muito, porque é onde eu me conecto mais, eu travo e aciono só onde tem que acionar. Isso seriam 4 séries sem descanso. Mas eu peguei muito pesado ali, não parei, senão não vai. Eu não vou conseguir executar direito. O treino que a gente está fazendo agora é no protocolo de off. O cut muda algumas coisas, são menos peso e muito mais repetição. Agora eu estou pegando mais peso e concentrando mais, que é isso que a gente precisa no off. Isso, lembrando como a Paty citou periodização, agora no protocolo do Júlio, que é o que a gente está trabalhando, está começando dessa forma. Então, um exercício de dorsal, o primeiro exercício foi elevação lateral, mas existem treinos, existem épocas de periodização onde ela começa com os básicos, desenvolvimento, entendeu? Então, isso vai de acordo com a proposta do Júlio pela condição atual do físico dela, ok? Foram 4. Vamos.
Bora, empurra. Empurra. Você vai travar. Vai mais duas. Deixa travar. Até o meio. Boa, deu. Perfeito. Agora sim, aumentamos a carga. Agora acumula. Troca. Rápido, vamos. Tomou. Força. Tomou. Continua. Três. Dois. Deu. Gente, eu já tô esgotada. A gente pega muito pesado e sem descanso. Os batimentos chegam a 170, 160. Não é porque a gente saiu de uma carga livre de um dumbbell e veio para a máquina que se torna mais leve, mais fácil. A única diferença de usar isso aqui nesse exato exercício é pelo seguinte: para você falhar com mais segurança. Então travou, simplesmente desce, já solta aqui, tá? Só por isso, não é porque vai vir aqui e vai fazer a máquina leve, tá? Então a máquina tá pesada também. Isso. Boa, vamos lá. Vem, vem, vamos. Continua. Só mais duas. Mais uma. Tem a última parcial, vai. Perfeito. Isso. Só mais uma ou duas, vamos lá. Vai, vai, perfeito. Isso aqui é verdadeira falha. Muito bom. Gente, não sei se vocês vão perceber que eu sempre faço dois exercícios de cada porção do ombro. Sempre eu começo com o lateral, porque é onde eu tenho mais força, eu não estou esgotada. Porque a gente sempre está priorizando o lateral. Então agora vai ser dois frontais que vocês vão ver. Eu não faço frontal muito pesado. Só para desenvolver mais essa parte aqui, mas como eu já disse, o lateral sempre é mais puxado. Gente, o frontal vai ser B7. Vamos, briga mais um embaixo. Foi. Última série desse exercício, porque o meu ombro já pifou. Eu não aguento mais. E eu não continuo porque não adianta nada você continuar sendo que a execução do exercício está totalmente errada e não vai pegar, não vai construir o que é para ser construído. Como essa última série a gente aumentou bem a carga, então se ela usar um pouco de impulso agora nessa série é válido, não tem problema. A gente já está finalizando a série e tem mais carga. If I should stay or be alone. Firme, bate, firme. Vamos, vai, pode usar um pouquinho. Tá? Vamos, mais um encalho e troca. Isso. And I can help you decide who you're loving now and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up. And my heart can't easily go. É isso, gente. Pra mim esgotou. A parte de a gente começa trabalhando lateral anterior e agora a gente vai finalizar com exercício simples de deltoide posterior, porque tem outro dia onde a Patrícia trabalha com mais ênfase deltoide posterior. Não é hoje, tá? Não, hoje é só pra ativar o músculo. I'm just waiting for the fight, but you won't even try to survive. You would rather keep it all inside.
And I can help you decide. É isso, então o treino de hoje está encerrado. Foi um treino de deltóide completo, com aquela abertura com dorsal, mas bem simples. Chega até tô tremendo pelo treino. Foi curto, porém intenso, sem muito descanso. Exatamente. Quer dizer, quase nem descanso. Então é isso.